Você já teve aquela sensação de já ter visto ou ouvido algo antes, mas não sabe onde? Isso é muito comum nos games, e as mentes criativas, principalmente no Japão, usam muito dessa tática para criar conexão imediata entre você e a obra que ele criou, como o Benimaru com o Polnareff de Jojo, o Bruce Lee e o Fei Long de Street Fighter, ou então quase todos os personagens de Tekken. Mas isso não se restringe apenas ao visual. Um jogo sem trilha sonora cativante pode se tornar facilmente chato, então criar identificação instantânea com as músicas pode ser um grande trunfo para a aceitação do game. Só que quando essa similaridade parece que passou um pouco do limite do aceitável? É influência? É homenagem? É plágio? As coincidências e referências nas músicas de games famosos são muitas, e não apenas nos antigos. Um exemplo leve é o começo de Love the Subhuman Self, tema da Million Rage em Guilty Gear Strive, que tem muitas similaridades com Acid Rain, do Liquid Tension Experiment, um projeto paralelo dos fundadores da banda Dream Theater. Já o refrão é muito similar à música Crucified, do grupo Army of Lovers. Que Axl tem esse nome em referência a Axl Rose, o vocalista da banda Guns N' Roses, todo mundo sabe. Mas o tema do lutador no primeiro jogo da franquia faz mais do que referência à banda. The March of the Wicked King é muito similar à canção You Are Crazy, do Guns N' Roses. Já a introdução e quase toda a levada da música Fatal Duel, um dos temas do Axl em Guilty Gear XX, são bem parecidas com a introdução e quase toda a levada da música Venomous Vixen da banda Synergy, só que tocada de uma forma diferente na guitarra. A SNK também não fica de fora. Todo jogador das antigas já jogou Metal Slug, e se você ainda não jogou, tem que jogar. Midnight Wandering, de Metal Slug 3, é basicamente Enter Sandman, do Metallica em versão para arcade. Essa não é a única trilha de Metal Slug que eu vou citar aqui. A música que me fez começar essa pesquisa, que durou meses. Inclusive, deixa um like aí pra ajudar e se inscreva, por favor, se você curte vídeos de curiosidade. Mas voltando, What Do You 44, o tema do Nagoriyuki em Guilty Gear Strive, me chamou muita atenção. Assim que eu pude ouvir pela primeira vez o tema completo, logo de cara eu percebi que a introdução da música era na verdade muito parecida com a clássica música Desert, também de Metal Slug 3. Mas não foi só isso. Com a chegada da primeira beta do Strive, essa música grudou na minha cabeça. E rapidamente deu pra entender o motivo. O vocal das estrofes dela é bastante parecido com um dos maiores clássicos da música mundial, Come Together, dos Beatles. Outra música dos Beatles que parece ter sido referenciada na parte vocal é All Together Now, porque o tema Rock Parade, do Anji Mito no Strive, parece ter sido inspirado bastante nela. Countless footsteps and two small ones that I haven't forgotten. 1, 2, 3, 4, can I have a little more? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sucker 6, tema do Chip em Guilty Gear XX, lembra bastante Back in the Village, do Iron Maiden. Que também lembra muito Play the Hero, o tema do Ninja no Strive.
Outra banda clássica que foi referenciada nesse jogo é Led Zeppelin. No tema do Potemkin, Burning Heart, tem um momento que é extremamente parecido com o hit Kashmir do Led. Já a parte cantada da música Stone Cold Crazy do Queen lembra muito Hellfire, o tema do Léo Whitefang no Strive. Enquanto que a primeira versão de Keep Yourself Alive, tema do Sol em Guilty Gear 1, não só tem o mesmo nome de uma das músicas mais famosas também do Queen, como também do meio pro final, fica bastante similar novamente com Stone Cold Crazy, basicamente se completando com a do Léo. Ainda falando de Sol, Find Your One Way, tema dele no Strive, lembra de leve o comecinho, o estilo da guitarra e principalmente o refrão de This Is Gonna Hurt, do 6am, banda do Nick Six, fundador do Motley Crue. E ao que parece, o compositor Daisuke Shiwatari é realmente muito fã da banda, pois o começo de Kage Mitsuri, da Ino em XX, provavelmente é uma referência a Kickstart My Heart, lançada em 1989 pela clássica banda. E Fuga Elegance, tema do Enji Mito também em Guilty Gear XX, lembra muito Live Wire, lançado em 1981 pelo mesmo Motley Crue. Cara, eu posso fazer um vídeo inteiro mostrando cada referência e easter egg escondido na franquia Guilty Gear. Se você tiver interesse, escreve aí nos comentários eu quero, que se tiver muitos eu faço. Mas falando de outros jogos de luta famosos com músicas muito similares a outras, na elogiadíssima trilha sonora do último Killer Instinct, enquanto eu escutava as músicas do game da Microsoft para escrever o especial sobre a franquia, que está aqui no canal, eu percebi que o tema da área, chamado Dot Execute, é praticamente uma versão acelerada da música do menu de um dos jogos que eu mais joguei na vida, Super Street Fighter 4. Mas isso não quer dizer que a gigantesca franquia da Capcom vai passar ilesa dessa. Street Fighter 2 tem uma das trilhas sonoras mais icônicas e importantes da história dos videogames, mas também tem suas similaridades. Em 1986 era lançado um dos maiores sucessos do cinema naquela época, Top Gun: Ases Indomáveis, um filmaço com Tom Cruise, que com certeza você já viu na sessão da tarde, mas talvez você não tenha reparado em uma coisa. As primeiras notas da música Mighty Wings, da banda Cheap Trick, que toca nos créditos do filme, é praticamente igual ao tema do Ken dos arcades, lançado 5 anos depois. A compositora Yoko Shimomura, inclusive, assume que provavelmente foi inspirada pelo filme, pois o assistiu na época e disse que gostou muito. Só que não foi só essa música que teve inspiração de fora. O icônico tema do Guile foi bastante inspirado em um trecho da faixa Travelers, da banda japonesa de jazz T-Square, no álbum Adventures de 1984. Aliás, falando em banda japonesa, o tema da Ino em Guilty Gear XX, The Midnight Carnival, na versão mais pesada, é bastante parecido com Kurenai, do grupo X Japan. Em 1987, a banda Dokken lançou uma música chamada Kiss of Death, que tem uma guitarra na introdução muito parecida com a música Doa, da tela de seleção de personagens de Guilty Gear XX.
Outra que tem uma introdução que lembra muito uma outra música é o tema da Giovanna no Strive, Trigger, que muito provavelmente é uma referência ao clássico Sabotage do Beastie Boys. Nem o certinho Kaikish que foge das coincidências. Em The Roar of the Spark, tema do Kai em Strive, a parte vocal do interlúdio, que é a ponte que leva o começo das músicas ao refrão, lembra muito o começo da parte vocal do interlúdio do clássico Live on a Prayer, do Bon Jovi, só que uma versão muito acelerada e pesada. Inclusive, depois todo mundo canta junto ao vocalista no refrão, igual no tema do Kai. Essa foi provavelmente apenas uma referência, mas não a única. Muitos apontam coincidências no riff de Holy Orders, o mais conhecido tema do Kai, com a música do guitarrista Yngwie Malmsteen, chamada Rising Force, que é inclusive o nome de um dos destroyers do rei de Illyria na franquia. Mas eu sinceramente achei a introdução muito parecida com Where a Ray Grows, do Halloween, misturada com uma música do Iron Maiden chamada Be Quick or Be Dead, que possui um nome muito parecido com Be Just or Be Dead, que é outro nome de Holy Orders. Outra música que me chamou a atenção foi o Magnolia Eclair, o tema dele no primeiro game da série Xrd, o Sign, e a sua introdução é incrivelmente parecida com o Alien Electric Eye do Judas Priest. E o que dizer da SNK? O chileno mais legal do mundo, o brother Mega Ninten, me mostrou que o refrão do tema do rock, em Garou Mark of the Wolves, Spirit the Wings, é extremamente parecido com o riff da música Children, do falecido Robert Miles. Ele também me lembrou que The Whip, o tema do Ikari Team em The King of Fighters 2001, tem um começo que lembra muito o clássico Immigrant Song do Led Zeppelin. Mas essa não é a única dos mercenários. O brother Andrei Ashura, que acompanha aqui o canal, ele deu a dica da música tema do Ikari Team no KOF 94, Jungle Bouncer, que é extremamente parecida com o single de 1989, Surprise, You Are Dead, do Faith No More. Na Coreia do Sul, Guilty Gear XX ganhou uma trilha sonora exclusiva, e nela tem uma música que parece uma ode ao new metal do fim dos anos 90 e começo dos anos 2000. Megatona Furioso, do Potemkin, tem um riff de abertura muito parecido com My Own Summer, do Deftones. Mas pra mim, o começo lembra muito também Blind do Korn, só que acelerada. Nas estrofes, muita gente lembra de Paper Cut, do Linkin Park. Mas no refrão é possível até cantar My Own Summer novamente por cima da música de tão igual que é. Já em Guilty Gear X, o tema do Johnny, Liquor Bar of Drunkard, é um rock pesado, cuja guitarra tem um riff bastante similar com Suicidal Mutafuka, da banda Suicidal Tendency. E o Venom possui uma música tema em Guilty Gear XX chamada A Solitude That Asks Nothing in Return, que significa uma solidão que não pede nada em troca. Um poético e reflexivo nome para uma música que é muito parecida com Bridge to Breath, da banda de grindcore Napalm Death.
Mas indo completamente na contramão disso, em Guilty Gear Xrd Revelator, tem uma rara canção acústica do compositor Isao Atari, chamada All I Can Do, que emocionou muita gente. O começo dela é extremamente parecido com Morphin World do Extreme. São realmente muitas músicas de Guilty Gear. Isso é plágio? Sinceramente, as músicas têm várias partes que são praticamente idênticas, mas é difícil falar que é plágio. Não só legalmente, já que apenas um juiz pode decretar isso, mas por conta de todo o contexto. Guilty Gear é um game que visa claramente reverenciar e homenagear o rock. É possível ver diversos personagens, golpes e cenários com nomes de bandas, músicas, canções e álbuns. Esperar que não houvesse qualquer referência a rock nas músicas seria muita inocência. É possível ver em quase todas as trilhas citadas aqui que apenas em uma parte ela se parece com algum momento de outra música, mas todo o resto delas são criações novas. Talvez a intenção seja deixar bem claro que é referência a grandes ícones do rock. Um exemplo é o solo que a Ino toca quando vence em Guilty Gear XX, que é simplesmente o clássico dos clássicos, One, do Metallica. E o Daisuke Iwatari faz essa referência constantemente nas músicas dele. É só ver os temas da Milha e da Mei no Strive. A diferença é que ele não esconde suas influências. E com isso ele apresenta estilos, músicas e bandas importantes a quem não conhece. Tudo isso enquanto presta reverência às influências que serviram de inspiração para ele criar todo o universo de Guilty Gear. Mas e as outras que são muito parecidas? O que você acha? Aliás, com certeza essas não são as únicas músicas parecidas dos games. Você conhece outras? Me diz aí nos comentários se você lembra de alguma e qual dessas citadas no vídeo mais te surpreendeu. Muito obrigado por estar aqui. Sem você, o criador de conteúdo não é nada. E eu espero que o vídeo valha pelo menos um like e a inscrição no canal. E muito obrigado a quem apoia com o que pode para evitar que esse canal feche. Porque tá claro que se dependesse da plataforma esse vídeo nem existiria. Para você ajudar também, você pode ser membro aqui do canal a partir de somente R$2 por mês, como a imensa maioria que faz. Ou simplesmente mandar um pix pro e-mail que está na tela. Podendo ajudar ou não, te agradeço só por estar aqui. E muito obrigado a todos que estão apoiando e aos novos que deram uma força essa semana. Um grande abraço para Eduardo Marques, Michael Melo, José Eduardo da Silva, Bruno Luiz, Claudemir Ferreira, Felipe Almeida, João Gustavo Avelina e o meu amigo Andros, que em breve vai me substituir fazendo os roteiros para os grandes canais do YouTube, como eu fazia. E obrigado ao Thiago Nascimento, editor sensacional desse vídeo, e ao pessoal do Discord do Yorizord, que me ajudou com algumas dessas músicas. Não se esqueça de curtir e se inscrever. E na próxima vez que nos vermos, se você quiser, eu posso te contar mais segredos games. Buenas!